Não, eles estão... Não. Vambora já? Outro. Legal? Até eles ir, até agora Porque eu ia chegar. dizer, se tivesse mais ali, os caras estão no campo também, segura os caras. Não, eles não estão aqui. Eles estão lá em cima. Olha lá, vai subir lá, ó. Eu tinha aqui atrás e ficou no campo. É. Pô, tinha só que alguém pelo carro localizou o endereço já. É. Vai pra internet! Vai pra internet, hein? Dá pra brincar. Aí, ó. Vazaram, né? Tatu. Ah, não.